Mesmo sem a presença imponente do pai, o lendário Rickson Gracie, no seu corner, Crow Gracie, que estreava no UFC na sua quinta luta profissional de MMA, sequer suou. Estrangulou o veterano Alex Caceres em pouco mais de 2 minutos no UFC Phoenix. E como a luta foi muito rápida, fica difícil analisar profundamente qual é a capacidade, aonde o Crow pode chegar nessa categoria, porque ele alcançou o body lock e já foi para as costas com 1 minuto de luta. O que dá para dizer é que ele é realmente um cara frio, calmo na trocação. Ele não fica desesperado, ele não tem problema para tomar golpes, né? O que a gente vê que é uma coisa comum na transição de jiu-jiteiros condecorados para o MMA, né? Porque tem o reflexo natural de abaixar a cabeça para entrar em queda, então não há isso com o Crow. Mas em relação à troca de golpes, não dá para dizer muita coisa. Não sei nem se o Crow absorveu um golpe sequer. Eu acho que ele botou um direto no Bruce Leroy. A curiosidade é que o movimento que ele fez para encurtar a distância foi aquele famoso pisãozinho no joelho, né, que o pai dele imortalizou lá atrás no Pride. Vi algumas críticas na direção de que em pé o Crow parecia meio lento, meio disperso, mas esse é o jeitão dele, né? Tanto que o apelido dele é Ice Cream, né? Ele é gelado, é como se fosse um sorvete. O Crow é aquele cara que deixa jogar solto e vai evoluindo durante a luta. Agora, uma vez que ele agarrou o Alex Caceres, aí a gente tá falando de um animal diferente. Um cara que treina jiu-jitsu basicamente desde que nasceu. Foi campeão mundial em quase todas as faixas coloridas, roxa, marrom, vice-campeão mundial na preta, campeão do ADCC. É realmente um animal diferente comparado a 99,9% de todos os lutadores de MMA. Eu acho que a gente pode fazer é analisar onde o Bruce Leroy se encaixa nessa categoria, né? Ele deu uma luta muito dura pro Yair Rodrigues, o Pantera, que é um top 10, né? Perdeu por decisão dividida, vendeu uma luta mais cara pro Uriah Faber, que só o finalizou no terceiro round, já bateu o Sérgio Pettis, por exemplo, é um cara com 20 lutas só no UFC, ou seja, tem um caminhão de experiência a mais do que o próprio Crow. Ele é claro, não é um top da categoria, não tá sequer perto disso, né? Tem 10 vitórias e 10 derrotas no UFC, é um cara bem constante, mas também não é um freak, não é um cara que nego atropela, tira pra nada por aí. Outra curiosidade é que o Crow é o primeiro Gracie a vencer no UFC desde 1994, desde o Royce, né? Dois outros Gracies já lutaram nesse meio tempo, o Roger e o Renzo, mas os dois fizeram uma luta só cada e perderam, né? O Roger pro Tim Kennedy e o Renzo pro Matt Hughes. E no final ainda mostrou que tá afiado na promoção, abre aspas. É melhor todos os pesos penas tomarem cuidado com os seus pescoços. Isso porque na semana da luta ele já tinha dito em coletiva de imprensa que esperava um adversário melhor do que o Alex Caceres. Eu postei isso lá no Instagram do sexto round, o link é o primeiro aqui na descrição, e o pessoal caiu matando, chamando de arrogante, disso e aquilo. Mas pra quem não conhece, essa é a boa e velha autoestima dos Gracies, né? O Rickson era um cara com uma autoestima, por exemplo, muito elevada. E você ainda mistura isso ali com a pimentinha dos irmãos Dias, que treinam com ele durante todos esses anos, e você vê que o Crow vai ser um cara midiático também, além de poder ser um bom lutador. Muita gente apontando para a diferença de tamanho, mas o Bruce Leroy às vezes engana um pouco por causa do tamanho do cabelo, né? Porque a altura deles é mais ou menos compatível. O Crow tem 1,75 m, ou seja, ele não é um cara pequeno para a categoria até 66 kg. Ele é mais alto, por exemplo, que o José Aldo. O Crow tem 30 anos, olho nele, claro, mas o UFC vai ter que fazer algum planejamento, né? Não adianta entrar num hype agora e botar ele com um top 15, por exemplo. Se botar ele com Darren Elkins, que é o 14º da categoria, é uma luta completamente desproporcional em relação à experiência, tempo no MMA. O Crow ainda é um iniciante no esporte, então tem que ser uma subida gradual, e acho que o UFC vai o gerenciar dessa forma, né? Botar um cara de repente um pouco mais duro que o Bruce Leroy, depois um pouco mais, e vai avançando aos pouquinhos. Então, por hora, esqueçam top 15 ou qualquer coisa do tipo. Meu amigo João Vitor Xavier deu uma sugestão curiosa, que é o Ryan Hall, o mago faixa preta de jiu-jitsu, né? Muito famoso na comunidade do jiu-jitsu, finalizou o BJ Penn na sua última luta, lutou com 70 quilos contra o BJ, mas quer voltar para a categoria até 66 quilos, então o Ryan Hall e o Crow Gracie numa luta de MMA seria quase uma luta no ADCC com luvinha, então talvez é um encaixe interessante, principalmente para os fãs de grappling. Mas como sempre, pessoal, esses são os meus 2 centavos sobre a estreia bem sucedida de Crow Gracie no Ultimate. O que, que vocês acharam dessa luta? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal do Sexto Round, vou fazer mais uma resenha sobre o UFC Phoenix, vai ser Caim Velasquez
versus Francis Ngannou. Assim que acabar a luta, tem vídeo aqui. Um grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência e até a próxima.